Olá, começando mais um programa Sua Festa Perfeita. E hoje vamos falar de tendência, de novidade aqui na Sua Festa Perfeita. Eu recebo a Mari Frutti Art. Ela faz decoração em frutas ou legumes. Tudo bem, Mari? Tudo bom, prazer enorme estar aqui. Ah, eu que agradeço, é um prazer receber tanta arte aqui no programa hoje. Agradeço o convite e poder falar do meu trabalho, que é uma coisa que eu faço com muito amor, com muito carinho. Ai. Muito obrigada. Ah, imagina. Mari, quando você começou a fazer artes em frutas e legumes? Então, isso já era uma coisa que eu gostava já desde menina, decorar pratos. As festas em família sempre sobrava pra mim, eu que sempre decorava, multicurava. Não, nem precisava pedir, o pessoal já empurrava já, eu já estava delegada a fazer as esculturas, a decorar os pratos, modificar. Pratos assim, de alimentos, mas eu sempre trazia os pratos de volta, falava, não tá bonito, tem que colocar uma coisa assim, tem eu colocava uma florzinha, uma decorada. E aí eu comecei a fazer com a faquinha mesmo em casa, eu fazia uns bichinhos, umas coisinhas assim. Depois elogiando, eu amava fazer. Depois eu comprei uma revista numa banca que eu achava legal, uma revista de decoração, e comecei a fazer as esculturas. Mas de fruta? Sim, porque já tinha mais de fora, aqui não tinha internet, não tinha nada. Isso é uma coisa mais oriental, uma arte oriental, verdade. Né? E aí ela vinha de fora, eu passei numa banca, vi, achei bonito e fiz minha primeira melancia e deu certo. Sério? E na primeira, assim, eu falei, puxa, eu consegui. E aí fui fazendo várias e não parei mais de fazer. Mas não era uma profissão, era só uma paixão. Você gostava. Gostava. E aí ali você viu que depois que você fez a primeira melancia, virou... E aí eu comecei a fazer sempre, pegava batata, pegava tudo que eu via de legumes, eu... Mas batata cozida? Não, crua. Eu pegava a batata e já começava a fazer florzinha, fazer bichinhos, fazer... Então tudo que eu via de legumes, chuchu, eu já começava... Eu olhava uma berinjela e falava, puxa, dá pra fazer um pinguim com isso aqui. Jura? Então eu sempre olhava com outros olhos os legumes e as frutas, era meio maluco. E você gosta de frutas e legumes? Gosto, eu sou apaixonada. Fruta é vida, eu respiro fruta. Pra mim hoje é vida, além de ser minha profissão, né? Eu adoro. E aí eu fui fazendo. E depois... quanto tempo faz que você começou a trabalhar mesmo com a arte nas frutas? Profissionalmente tem uns 3 anos. Até então era mais família, mais coisas íntimas. E alguém assim. Te incentivou? Você falou, não, eu vou arriscar. Na verdade, não. Não houve um incentivo porque não se pensava em, por exemplo, as mesas de frutas de casamentos, debutantes, sempre existiu, mas assim, sim. Frutas inteiras, fazia isso. Aquela estrelinha, aquela coisa e tal. O básico, eu achava meio complicado de você viver aqui de arte no Brasil, então eu tinha um emprego fixo e não queria arriscar. Entendi. E aí eu fiquei sem trabalho e resolvi arriscar e deu muito certo. A aceitação foi maravilhosa, as pessoas... E você começou com festa adulta, né? Sim. Eu comecei com festas temáticas. Festa do Havaí, festa na piscina, churrasco e tal. Que é mais tradicional, onde você conseguiu... Casamento, onde cabia frutas. Eu ia nos casamentos, eu via aquelas frutas inteiras e eu falava, puxa, mas quem que vai pegar uma manga, sair comendo e tal? Então, não tinha... Aí eu resolvi fazer as mesas funcionais, né? Que seria já as frutinhas cortadas, prontas. Laminadas, prontinhas e tal. E aí veio o infantil, né? Nesse meio caminho... Estava nos bufês, já pediram fazer um infantil. Não foi nenhum pedido. Eu mesma me... como eu falei, eu senti a necessidade de mostrar um pouco. Eu falei, por que não, né? Incentivar as crianças a comer fruta, ter o lance do saudável. As mães estão com essa visão mais saudável. E você tinha falado que tinha uma sobrinha que tem intolerância, eu tenho uma sobrinha que tem intolerância. E ela ficou sem comer na festa. A lactose, a glúten. Chega numa festa, uma criança assim, ela não tem opção. Não. Porque é tudo com doce, salgados. Igual. A intenção aqui, pelo amor de Deus, não é substituir os doces e salgados, não. É agregar. É mais uma opção, né? Pra quem agregar. Tem essa necessidade ou quer fazer diferente. Ou que não quer mesmo. Às vezes a pessoa não quer comer os salgados, os doces, ou também quer acrescentar, né? Naquilo, dar uma opção. Porque é muito bacana você chegar numa festa e você tem a opção de comer. E hoje tem muita festa na piscina, sim, churrasco. Tem. E é uma parte motivacional infantil, de não começar o doce, né? Tanto infantil quanto adolescentes. Eu fiz recentemente uma festa adolescente na piscina. É muito bacana. E adolescente come? Come muito. Porque essa é a dúvida das mães, né? Come. Adolescente e criança, dependendo da faixa etária,
tem, só come maçã. Não, não come muito. Eu tenho na minha página álbuns inteiros, assim. Você pega só adolescentes e eles vão lá toda hora com pratinho, vai na mesa. E como as minhas mesas, elas são funcionais, eu deixo lá os pratinhos e tal, a pessoa come durante toda a festa. Deixa, né? E você repõe, você falou também, eu vou repondo, né? Exatamente, porque além das frutas que já estão preparadas, saladas, espetinhos, palitinho e tal, eu coloco bandejas de frutas normais, sortidas, né? Essa. Frutas sortidas, variadas para consumo. E aí o que acontece? Às vezes a pessoa na saladinha tem alguns tipos de fruta, mas eu não gosto do mamão, não gosto da manga e tal. Então você tem uma opção que você vai comer só esse e aqui. A mãe faz o pedido? Ela fala assim, eu quero só XY de fruta, eu não quero todas. Na verdade, não, deixa, não, deixa por minha conta, porque eles sabem que eu gosto de... Pra mim, quanto mais melhor, quanto mais colorido, quanto mais variedade de frutas, melhor. Então, às vezes eles falam, eu quero mais isso. Tem um noivado, ah, minha noiva adora morango. Então você capricha no morango. E tudo frutas frescas, né? São fresquinhas, tem. Porque, e principalmente pra criança. A criança entrega mesmo, mas se tiver azedo, não vai comer. Então tem que estar docinho, tem que estar bom, tem que estar... Ótimo. E aí a gente capricha no colorido, que é justamente pra chamar atenção. Pra Mari, o papo aqui tá ótimo, vocês estão gostando, né? Olha, no próximo bloco nós vamos mostrar essa mesa que vem com um tema, que é da Marcha e Urso. Então, um tema maravilhoso, infantil, e vão conhecer todos os detalhes que estão na mesa. Fica com a gente. Festa Perfeita Shop agora descobriu mais uma excelente dica para você fazer a festa dos seus filhos. O próximo local é esse aqui, Rede Catavento. Só para você ter uma noção, é uma das maiores redes de bufês infantis do país, há mais de 20 anos no mercado, que oferece a maior variedade de brinquedos e brinquedos super modernos e seguros. Os melhores brinquedos você vai encontrar aqui. Além de uma equipe altamente qualificada e treinada para fazer a animação da festa do seu filho e fazer a festa do seu filho inesquecível. E a maior variedade de salgados que você vai encontrar é aqui na Rede Catavento. E o que é legal, trata-se de uma empresa certificada pelo programa Alimento Seguro. Agora, você já sabe onde vai fazer a melhor festa para o seu filho. É aqui na Rede Catavento, que garante também a melhor relação custo-benefício. Ligue já e faça o orçamento. Dica legal do Festa Perfeita Shop para você que adora fazer a sua própria festa e botar a mão na massa. Nós estamos aqui no Rei dos Descartáveis, em Guarulhos. Gente, são mais de 8 anos de tradição e a loja é assim, olha, completa. Tem todos os artigos de festa com preços incríveis para festas infantis, adultos, enfim. Venha fazer um orçamento sem nenhum compromisso. Além disso, linha de produtos descartáveis, todos os produtos descartáveis, tanto no atacado quanto no varejo. Ligue já, faça o orçamento, como eu já disse, o preço é o melhor. Ou se não, vem aqui na Avenida 11 de Agosto, número 282, em Guarulhos. Rei dos Descartáveis. Vem que é show! Olá, estamos de volta com o programa Sua Festa Perfeita. Estamos com a Mari Frutti Art, uma mesa totalmente decorada e personalizada com frutas e legumes. Vamos mostrar agora essa mesa e falar o passo a passo, tudo o que aconteceu e que a Mari fez aqui pra gente hoje, né, Mari? Exatamente. Hoje eu trouxe um pouquinho de cada coisa. Essa não é uma festa completa, mas eu trouxe um pouquinho para mostrar o que dá para fazer na festa e o que dá para fazer com as frutas todas. Deixa e esse tema a gente buscou trazer o infantil, sim, mas você faz todos os temas. Eu foquei no infantil porque é realmente o que está realmente fazendo muito sucesso, está acontecendo, né? Muito. E é muito bacana porque é algo novo. Né? Porque era meio impensável você colocar frutas, infantil era mais guloseima. Não é só colocar, né? Agora está decorado, está personalizado. Já é personalizado. Já é outra tendência. Exatamente. E aí o que eu pensei? Eu pensei em personalizar as mesas de frutas para incentivar as crianças, para dar esse charme também. Aí eu escolhi o tema da marcha, né? Isso. Mas eu faço qualquer tema. Sim. Primeiro a mãe pede o tema que ela quer e eu começo a desenvolver a partir dali. Nossa, eu escolho e aí eu fiz a marcha, fazendo careta, né? Fazendo careta. E aqui eu fiz um pássaro. E de esse de... pavão tá maravilhoso. Um e não é charmoso. De frutas. Não, né? Esse é legumes.
Os legumes, eles são usados, é claro que a gente usa em mesas também para decorar os pássaros e tal, mas eles são muito usados em bufês de hotéis, esse tipo de coisa. E né? Como é marcha? É natureza, natureza, né? Cabe muito, cabe muito. E as festas também, quando são festas temáticas, também a gente coloca muito pássaro também. Aí eu coloquei aqui as frutinhas, a saladinha na casquinha também, que facilita salada muito o consumo. Salada de fruta na casquinha, que facilita o consumo. Sorvetinho aqui na casquinha de sorvete também. E lá o sorvete de melancia. De melancia, aqui no palitinho. porque aí já pega aqui, já... Engraçado, porque eles comem muito assim, né? As mães falam, ah, meu filho nunca comeu kiwi e tal, agora tá comendo. Mas tá bonitinho, tá no palitinho. Ah, porque assim, eles não vão cortar. E a mãe às vezes não corta. Às vezes na nossa própria casa também, se você não cortar, deixa não colocar na fruteira, na mesa, que ela já comer. Não vai comer. Então, banana é fácil, né? Banana e maçã. Então, é o que se mais consome. Mas aqui, se você cortar, tá numa festa convencional. Se você não cortar a fruta, não vai verdade, consumir. Verdade. No almoço, tem melancia ou melão. Se você não cortar, a pessoa não... O que as pessoas mais gostam, elogiam nas minhas mesas, são a funcionalidade da mesa. Sim. Porque, por exemplo, aí eu coloco as cestinhas aqui e cabem piquenique. Pra comer à vontade. Tá acontecendo muito piquenique, tá voltando. Verdade. Piquenique virou tendência também, porque é um espaço... O espaço é ao ar livre, as crianças voltam a interagir, saem do celular e saem. Então as crianças começam a brincar entre elas também. Então os piqueniques, a gente faz cestinhas também de piquenique. Aqui eu coloco as bandejas também de livre, frutas. Né? Livre, né? Pra quem quiser comer o que quiser, pegar um palitinho. Exatamente. Durante a festa eu reponho. Ah, acabou o abacaxi, eu reponho o abacaxi. Então você fica durante a festa? Fico durante todo o evento. Fico porque eu mantenho a mesa organizada, a mesa bonita. Não fica pobre, né? Não, porque aí começam a pegar, vai ficando bagunçado. Isso. Eu vou mantendo sempre a mesa organizada, eu fico atenta o tempo todo. Isso é ótimo, hein? É um trabalho bem diferenciado, bem bacana mesmo, bem bonito. Aí eu faço as saladinhas de frutas, né? Aqui tem as saladinhas com vários tipos de frutas. E a gente tinha falado das caldas, então você não sugere as caldas. Se a mãe quiser... Se quiser, eu coloco, se for um pedido. Tá. Mas normalmente eu não como. É natural mesmo. É natural mesmo. Fresca, normalmente, exatamente. A ideia é essa, né? É porque os doces já existem na festa, já tá, né? Lá, já tem lá doce, isso. Já tem salgado, já tem... Então a ideia é essa. Uhum. Se quiser as caldas, sim, aí a gente coloca sem problema nenhum. Legal. E aqui... E aí a melancia totalmente temática. Temática, eu fiz a marcha, né? Também com o urso e tal. Aqui. E você vê em outro desenho ou você faz a olho mesmo? Não, eu pego, eu dou uma pesquisa. Eu assisto desenho agora. Eu agora passei... Agora tem muita novidade de desenhos, então, né? Então, como tem os desenhos? Eu não conheço esse desenho, então eu vou assistir o desenho. Faz todo estudo eu também, faço pesquisa, assisto o desenho pra ver realmente, porque senão não vai ficar dentro do tema, né? E esse famoso palitinho é famoso, porque você o pode palitinho, variar, elas adoram, né? Elas adoram. Eu fiz uma festa... tem já alguns meses, as crianças faziam filinha para pegar o palitinho. Ah, e era muito legal. E assim, eles consomem realmente frutas, não é uma ideia maluca, não. Não. As crianças é funcional. Realmente funcionam. E a Mari trouxe pra gente a sua festa perfeita também desenhada na melancia. Olha que lindo. Muito lindo. E quanto tempo demora para fazer uma melancia como essa, Mari? Umas 2 horas e meia, mais ou menos. É uma mesa artística, né? Não é simplesmente pegar a fruta e colocar lá. Não, tem e não todo... é só colocar o molde, né? Não tem molde. Trabalhando é tudo mesmo, na faca, né? Tudo, cada detalhe vai trabalhando. Você sabe que me perguntavam muito, ah, você estragou muita fruta para conseguir fazer e tal? As pessoas nas perguntam. Primeiras. Uma pergunta bem frequente, se eu acabei... Mas não, sinceramente, porque não. Porque você já tinha o dom, né, Mari? Eu acho então que você já estava trabalhando. É claro que, como eu dou aula também, você pega um aluno que não... Né, não... Ah, você me dá curso? Dou, olha, sim. Olha, isso aí sim. É bom, hein, gente? Então... Hoje, já tem muita gente, hotéis interessados para incluir isso. Para os chefes, né? Colocar... Principalmente quem trabalha, barman, sushi man, esse pessoal gosta de aprender decorar. Alguma coisa para decorar os pratos e tal. Então, é uma beleza que se põe à mesa hoje. Boas palavras. A gente consegue colocar. E aqui vem de novo a cestinha. E aqui é um bolo. Que bolo é esse, né? Também esse. Com melancia e todo decorado com outras todo frutas. Todo decorado. E hoje é... Canta parabéns, já teve canta parabéns. Canta parabéns, muito. Fiz festa ontem, eles estão colocando os bolinhos, o bolo de potinho para servir. E tá cantando parabéns com ele. Olha só. Porque ele acaba substituindo aquele bolo fake, né? Verdade. Porque é um bolo de verdade. E a mesa toda bonita, né? Então canta parabéns sim com o
bolo e tem os smash, aqueles ensaios, sim, né, que fazia de smash the cake, que eles faziam com um bolo de um chantilly e tal. Uhum. Então eles já, as já estão utilizam utilizando o smash the fruit. No caso, que nome, agora é smash the fruit, né? Mas Marcos trouxe muitas tendências pra gente hoje, hein? Tá tudo... Aí vem o sorvete de frutas, né? Casquinha. De casquinha. E aí você mistura a combinação perfeita. Aí tem perfeita. Uma saladinha total aí de frutas e tal, de frutinhas. Então assim, e é tudo dentro do saudável mesmo, né? Nossa, é incrível essa mesa. Essa aqui é só uma mini mesa, né, é uma Mari? Mini mesa. Eu falei vou a montar mesa uma... tem muito mais. Vou montar uma mesinha pequena, mas assim... quando eu desenvolvo a mesa, eu desenvolvo cada mesa, é uma mesa diferente. Nunca ela vai ser repetida. Não dá pra ser repetida. Não, e o seu cliente ser... diferente, o pedido é diferente, a fruta que ele gosta. É diferente, então eu sempre desenvolvo a partir daquilo que pediu e vai ser sempre uma... E eu também adoro novidade, então eu vou sempre vai colocando trazendo coisas novidades. Diferentes. Bom, gente, tem mais ainda. Fique com a gente, no próximo bloco a Mari vai fazer um passo a passo de uma fruta decorada. Fique com a gente. Festa Perfeita Shop, agora com uma dica legal para você, mulher. Ivana Mesquita, roupas e acessórios, com essa dica fantástica para você, mulher. Para tudo que você está fazendo, dá só um minutinho de atenção para eu te mostrar essa loja fantástica. Para você que adora arrasar no seu look, por onde quer que você passe. Seja num evento, seja no seu trabalho, enfim, você tem que estar bonita e elegante. E é isso que você vai encontrar aqui na Ivana Mesquita Roupas e Acessórios. Olha só, uma grande variedade de roupas lindas, peças e acessórios maravilhosos. E tudo que você está vendo aí, com desconto de até 70%. Aproveite, até 70% de desconto. Tudo isso com atendimento personalizado, uma loja climatizada, um ambiente maravilhoso. Então, não perca mais tempo. Ah, inclusive tamanho plus size também. Venha para cá, na Cônego Valadão, número 554, aqui em Guarulhos. Ivana Mesquita, roupas e acessórios. Vem que é show! E olha só, para você que também está indo para uma festa, tem que acompanhar o Festa Perfeita Shop, sempre com as melhores dicas. E é lógico que você, mulher, vai querer arrasar por onde você passar com aquele visual lindo, maravilhoso, super moderno. E a dica nossa agora, olha, Estúdio João Franco. Vem conhecer! Você conhecer um pouquinho mais do badaladíssimo Estúdio João Franco, que fica aqui na Paulo Fassini, número 1547, em frente ao Bosque Maia, para você ficar muito mais bonita e arrasar. Vem que é show! Estamos de volta com o programa Sua Festa Perfeita, falando de tendência, fruta e artesanato, é isso? Mais ou menos? Exatamente, é isso mesmo, porque são frutas artísticas, né? Uma mesa artística. Então, o que você vai fazer, Mari, para você aí em casa assistir Pega o Melão? Eu vou ensinar um passo a passo aqui, uma coisa mais básica, né? Eu vou ensinar a fazer uma flor que as donas de casa podem aprender a fazer para decorar os pratos. Pode ser melão, outras frutas. Já tem frutas, a Páscoa. É só melão? Não, qualquer fruta, melancia, melão. Dá para fazer. Dá para fazer qualquer tipo. Eu escolhi esse melão porque ele tem uma polpa avermelhada, então fica um tom bonito, né? Tá. Então eu vou tirar a casquinha aqui, começar tirando a casquinha para facilitar. Tá? Isso pode ser com uma faca comum. Existe aquelas facas de legumes, é claro que o corte não vai ficar tão perfeito, mas dá pra fazer. Quando eu não tinha uma faca especial, né? Você é profissional, né? Então. Iniciante. Iniciante, eu usava uma faquinha de casa mesmo e dava pra fazer. Tá. Tá? Então, com uma faca de casa dá pra fazer. É que essa aqui é uma lâmina um pouco mais flexível, né? É mais profissional. Entendi. Eu uso isso aqui se encontra em qualquer loja que vende. Você tirou a casquinha, mas tirei não a casquinha toda, só, né? Eu tirei assim, só pra facilitar aqui na hora de colocar aqui, né? Tá. E isso aqui a gente encontra em lojas que vendem artigos para festas, sim, lojas de doces. Portadores, né? Mas se não tiver, até o fundo de um copinho você pode colocar aqui só para marcar mesmo. Ah, pra marcar. É só para marcar onde a gente vai fazer aqui a flor, né? Tá. Então você coloca aqui, só dá uma marcadinha aqui, mas pode ser um copinho mesmo, né?
aí pequeno, eu vou tirar, né? Não grande. É, é. Você pode fazer, mas também se quiser fazer uma flor maior, também você vai acrescentar. Esse é o centro. Ou menorzinho, né? Aqui eu vou começar a fazer a... tirar aqui em volta pra gente conseguir fazer... Começar a trabalhar. Começar a trabalhar a flor, né? Tá. Eu vou tirar pra fazer o miolinho dela. Então faz vai... por dentro mesmo da fruta, é, né? É, é. Você vai tirando aqui. Eu pensava aqui, que vai tirava, olha só. Tem muita gente que pergunta se tem um molde, né? Que é, você coloca e vai tirar e tal. Mas é tudo feito na mão. É normal quem não faz. É, né? Tudo feito na mão mesmo, né? Então a gente tira essa base aqui, só pra ficar mais visível. Dá uma arredondadinha, né? Nessa parte. Tem vai detalhes, dando uma arredondada aqui, né? Uhum. Isso é uma flor básica. Mas dá pra fazer, pra decorar os pratos em casa, decorar a mesa na Páscoa. Dá pra fazer, por exemplo... No Dia das Mães. É, tomate. Tomate, a flor de tomate é mais comum, né? Que a gente colocava na salada. É, eu tô falando do tradicional. É, as pessoas já faziam na flor de tomate o tradicional. Aí eu dei uma arredondadinha aqui. Aí eu vou começar a fazer as pétalas. As pétalas, você faz a que vai ficar, a pétala que vai ficar, você deixa em pé. A faca em pé. Aí ela vem e fica aqui. A que vai tirar, dá uma deitadinha na faca. Ela porque tem aqui. A que tira e a que fica? Isso, pra dar o formato da pétala. Olha só. Ah, fazer o buraquinho mesmo. É. Aí você vem, ó. Então, deitada é a que fica. É. Deitada é a que sai. Ó, você faz em pé, é a que fica. Olha só. E vai dando uma arredondadinha. Deitada é a que sai. Que daí você consegue tirar uma partinha da... Ela vai dando um formato de pétala já. Verdade. Aí vai tirando o excesso em volta, né? Uhum. Vem de novo aqui. Sempre começa entre uma pétala e outra. Dá um no meio, de uma, né? No meio, porque aí ela vai dar esse efeito pétala mesmo, efeito rosa. Aí deitada novamente. Tira. Olha vem que lindo. Vai se transformando, né? Ela vai se transformando. E a arte é isso, né? É transformação. Nossa, tão lindo então, quando você vê o resultado final. É. E para quem trabalha com isso, é muito gratificante, porque você olha, quando eu faço uma mesa, né? E aí eu termino de montar, é cansativo, é correria e tal, e às vezes é viagem, você viaja, cansa. E aí, de repente, quando você monta a mesa e vê aquele resultado e as pessoas chegam elogiando, querendo saber quem fez, satisfação. Aqui a gente já tem o miolinho da rosa. Esse é um, né? Ah, é o miolo mesmo, como se fosse uma rosa fechada. Agora a gente vai fazer em volta, né? Tá. Em volta, eu vou fazer uma pétala mais ou menos caidinha, né? Que ela vai dar uma... A gente tira um pouquinho aqui, em pé, deitada. Sempre, o processo é sempre o mesmo. E daí a deitada tira pra fazer a marca. Ela vai ficando, ó. Tá entendendo, hein? Então... tá vendo, Ana? Já dá pra fazer em casa. Consegue fazer aqui um pouquinho, quem tá em casa, visualizar melhor? Uhum. Tá, vamos lá. Aqui, ó, deitadinha de novo. Em pé. Olha só, gente. Já vai formando, já. Aqui, ó. E você também dá cursos, né? Tem pra previsão agora, pra esse ano? Eu dou aulas individuais, porque como eu tenho bastante festa, eu acabo não conseguindo juntar a turma. Com você. Exatamente. E aí a gente consegue conciliar com a minha agenda e com a agenda da pessoa, porque normalmente quem se interessa por isso são pessoas que trabalham em hotéis, restaurantes, então essas pessoas também não dispõem de muito tempo. Olha só, nós já temos aqui uma rosinha, né? Eu vou fazer uma outra parte aqui. E aí, então, quem quiser contratar, quem quiser fazer o curso, tem o telefone na tela e só entrar em contato. É só entrar em contato comigo, a gente agenda, né? E eu consigo passar o passo a passo. Tudo. Mari, amei. Adorou? Gente, dica como essa só no programa Sua Festa Perfeita. Olha, né, Mari? Só, já temos uma florzinha aqui, uma rosinha. Tá vendo? Olha, que lindo. Ficou a dica para você, então. E o programa Sua Festa Perfeita fica por aqui, sempre com dicas e tendências para você. Lembrando, todas as terças e quintas, às 9 horas da noite, aqui na Nova TV Destaque. Guarulhos, se vê aqui.